Guilherme e Daniel Olimpia, atenção, comissão julgadora. Das seis filhas, 5 minutos com o assunto Como vive o camponês? Como vive o camponês é o assunto para as seis filhas, com Afonso Pequeno e Daniel Olimpia, 5 minutos poetas, com aplauso de São José do Egito, do Sertão do Pajeú. Em trabalho de emergência já passou luta pesada.
sem pamonha. Ele é rico de cobre e de dinheiro, mas é rico de vergonha. Eu nunca tive vergonha de dizer que sou da roça. Ele dei com animais e puxei burro de carroça, que a vida do praciano depende.